Salve galera, como vocês estão? Desejo que bem. Rodrigo Ouro aqui de novo para mais um ensaio na prática. Hoje a gente está com a modelo linda, querida, Musa. Musa, da onde mesmo que você tinha falado? Tocantins, é isso aí, de todo o Brasil. E estamos aqui com uma modelo linda para o nosso ensaio na prática hoje. Oi gente, tudo bem? Eu sou Stephanie, eu sou Musa do Brasil, participei do concurso do estado do Tocantins. Hoje eu vou fazer umas fotinhas bem legais. Show! E é isso aí galera, fica ligado. Aí que eu falo sempre, dá uma respirada, respira fundo. Faz isso umas 3 vezes. Isso, relaxa, porque ajuda a oxigenar todo o corpo, todas as células, todo o cérebro. E aí tem um exercício que depois eu passo, mas vamos para o aquecimento. Pode ficar assim mesmo. E aí eu vou te direcionando, tá bom? Opa! Né? Com lente não vai. Quanto tempo é a lente aqui? 3, 2, 1. Essa é a foto teste. Aqui a gente tá em ISO. Tô pondo aqui, galera, um rebatedor para dar essa luz mais completa no corpo inteiro dela. E fazer uma foto mais equilibrada. 3, 2, 1. Descanso um pouquinho, deixa só configurar um negócio que não tá vindo. Pronto, vamos lá. Eu vou tirar do Eye Auto Focus pra poder. Não, eu tô explicando pra galera também. Vamos lá, 3, 2, 1. Legal. Aqui a gente tá a ISO 100. Abertura 1.8. 1/1250 de velocidade. Show, show, continua assim. Legal, tá ficando lindo as florzinhas de fundo. Isso. 3, 2, 1. Show, show, show. Dá uma olhadinha. É só aquecimento, né? E depois aqui a gente ainda vai. Ah, dá uma. Nossa, olha isso aqui, linda. E aqui é aquecimento só, né? Foram as primeiras só de teste. Aham. Uhum. Nossa, que linda. A luz tá linda aqui, entendeu? Essas aqui, ó, tá vendo? Uhum. Ficou lindo. Então, vamos. Olha essa que linda. Sim, sim, sim. Continua, vamos fazer só mais umas aqui pra confirmar essa locação. Lindo. Aí. 3, 2, 1. Eu acho que assim tá bacana. Isso, vem um pouquinho mais pra lá. Pra aí. Fica aí. Vou tirar esse banquinho aqui. Eu tô tentando ver a iluminação, entendeu? Do sol, como que tá vindo. Aí, vamos ver. 3, 2, 1. Lindo. Show, curti, curti essa virada. Isso, dá uma olhada pra frente e depois joga o cabelo pra trás, assim que nem você fez aquela vez. Show, show, show.
mais pra cá aqui, assim, ó. E aí você apoia na de trás, levanta um pouquinho da frente. E aí brinca com o cabelo um pouco. Isso. Perfeito. Assim mesmo, como você tava, volta a perna ali. Isso. Aí essa mão esquerda vem no cabelo. Isso. Como se estivesse alisando, passando a mão no cabelo. Isso. Aí. 3, 2, 1. Show. Top. Dá uma olhadinha. Tem por olho. Nossa, olha essa foto, que linda. Meu Deus. Ficou top demais. Várias lindas, né? Tá linda. Gente, eu sou bonita desse jeito. Né? Ainda bem que você consegue enxergar. Não, eu tô vendo. Eu não tô acreditando ainda. Acredita, acredita que, meu, tá top essas fotos. Nossa, olha essa aqui. Olha essa que linda. Gente, sim, muito, né? Nossa, olha essa. Lindas. Top. Primeiro look, primeira sessão de aquecimento. Gente, a foto ficou muito maravilhosa. Top demais. Ele é maravilhoso. Nossa, eu tô passada. Que nada, é o modelo que ajuda. Vamos nessa, vamos nessa. Nossa, olha essa foto, que linda. Meu Deus. Ficou top demais. Várias lindas, né? Tá linda. Gente, eu sou bonita desse jeito.